Fala, família Tricolor, amigo torcedor, seja todos bem-vindos ao canal. O São Paulo anuncia teste positivo de mais de 7 jogadores do elenco. A notícia bem preocupante. Também vim falar sobre Gonzalo Carneiro. Lembra dele, atacante que passou pelo São Paulo. Ele acertou com o novo clube e vai disputar a Copa Sul-Americana. Mas antes de continuar o vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e também ativa as notificações, que é muito importante. Não esquece de deixar seu comentário também. Se puder, compartilhe o vídeo e torne-se membro do canal. E fica até o final do vídeo que tem uma dica top para você também, beleza? Para você que quer ganhar dinheiro somente pelo celular, mexendo pelo celular e jogando pelo celular, você ganha dinheiro. Vou deixar uma dica top bem no final do vídeo, beleza? E tá no primeiro comentário fixado o meu link para você conferir. Lembrando que ontem, na representação da equipe, o São Paulo fez testagens rápidas com um sistema de drive-thru. O intuito era obedecer aos protocolos sanitários e poder iniciar os trabalhos do ano de maneira segura no ambiente laboral. No mesmo dia, o clube já havia informado que 4 jogadores estavam infectados. Hoje anunciou mais 7 jogadores. São eles: Thiago Couto, Reinaldo, Rodrigo Nestor, Rafael Silva, Patrick, que é o novo contratado, Danilo Gomes e Caleri. Ele se junta então aos jogadores Volpe, Miranda, Gabriel Neves e Pablo, que nem chegaram a participar das atividades, estavam sendo assistidos pelo departamento médico do clube. Ainda ontem também vale destacar que o time de basquete do São Paulo anunciou 4 atletas e o técnico Bruno Mortari positivos para a doença. O time jogou a noite com apenas um jogador no banco de reservas e acabou sendo derrotado pelo Rio Claro. Passou dificuldades o time de basquete, jogou com apenas com um jogador no banco de reservas e acabou perdendo. Então é isso, vários jogadores do São Paulo infectados. É bem preocupante, é um problema que está pegando vários clubes do Brasil. Agora os jogadores têm que se recuperar para retomar atividades normalmente. Lembra do Gonzalo Carneiro, vou falar sobre ele nesse vídeo. O atacante uruguaio Gonzalo Carneiro, de 26 anos de idade, foi confirmado nesta segunda-feira como novo reforço do Liverpool, do Uruguai. Ele assinou contrato com a equipe do seu país até o final de 2022. Carneiro ficou no São Paulo de 2018 a 2021 sem grande destaque e com polêmica. Em abril de 2019, o jogador foi flagrado no exame antidope da Federação Paulista por uso de substâncias proibidas. E cumpriu suspensão de 1 ano, retornando aos gramados em 2020. Neste período de gancho, o atleta teve seu contrato suspenso pelo Tricolor e passou a treinar por conta própria, voltando a jogar em agosto de 2020. Sua última partida pelo São Paulo oficial foi no dia 19 de fevereiro de 2021, no empate por 1-1 diante do Palmeiras pelo Brasileirão. Ele deixou o São Paulo no fim do mês de março no ano passado, quando seu contrato chegou ao fim. No clube paulista, o atacante fez 34 jogos e marcou apenas 2 gols. Agora no Liverpool do Uruguai, Gonzalo Carneiro terá a chance de dar a volta por cima na carreira. Curiosamente, o clube uruguaio está na Copa Sul-Americana também, de 2022, e pode ser um dos adversários do São Paulo na Copa Sul-Americana, marcando o reencontro do atleta com o time paulista. Imagina o São Paulo ainda enfrentar o Gonzalo Carneiro. Torcer que o atleta se recupere, dê a volta por cima, faça um bom campeonato lá. Jogador jovem, passou por esses problemas aí de dop, mas vamos desejar boa sorte para ele, né? Então é isso, forte abraço. Não esquece de compartilhar o vídeo, me segue no Instagram que tá na descrição, compartilha esse vídeo também, beleza? E se puder também, fica até o final do vídeo e confira uma dica top. Forte abraço e vamos, São Paulo. Galera, quer ganhar dinheiro só assistindo vídeo, notícias e jogando com o celular em casa? Então baixa esse app que tá no primeiro comentário fixado, beleza? Baixa lá, usa o meu código e ganhe dinheiro em casa só mexendo no celular e se divertindo. Forte abraço e fica com Deus.